boa noite. Esta é uma noite muito especial em que teremos a honra de receber neste palco um dos melhores corais femininos da América Latina. Com o Cantar de Anjos, elas já conquistaram as mais expressivas honras artísticas do cenário musical brasileiro. Estamos falando das Meninas Cantoras de Petrópolis. Criado em 1976 pelo maestro Marco Aurélio Xavier, elas formam o primeiro coro brasileiro feminino, que desde então surpreende e encanta milhões de pessoas por todo o mundo. Hoje você vai se emocionar com o talento dessas jovens. Então, é com muito prazer que nós apresentamos as Meninas Cantoras de Petrópolis. E não...